marching as to war. With the cross of Jesus going on before, Christ the royal master leads against the foe. Forward into battle, see his banners go. Onward, Christian soldiers, marching as to war. With the cross of Jesus going on before. Like a mighty army moves the Church of God. Christians, we are treading where the saints have trod. We are not divided, all one body we, one in hope and doctrine, one in charity. Onward, Christian soldiers, marching as to war. With the cross of Jesus going on before. Onward, then, ye people, join the happy throng. Lend with us your voices in the triumph song. Glory, praise,
tem é a oportunidade de poder salvar um dia cubo. Danke, o Tata Santo, para tudo e bendicionar que nós recebemos. Cada dia de novo nós estamos lanta, nós podemos falar você. A água está caindo, refresca a terra. Nós temos de comer e de beber. O Deus de amor nós está pedindo para outro não também. Nós sabemos que tem país que não está mesmo com aqui que não está no coração. Nós está pedindo uma graça por estar com nós. A gente alivia a dor que você que tem o Senhor riba diferente país. Tenha misericórdia. E também perdoa-nos e uma petição especial nós temos para o Tata Santo. Apurar e passo para Jesus para bem pronto. Usa-nos de uma forma magistral. Assim, para o mensagem para correr mais rápido. E a vinda de Boiú por estar pronto para aliviar-nos tudo de sofrimento. Pensei que nós estamos agradecidos para tudo, por favor e graça. Não. De nome precioso de Jesus. Amém. Amém. A mesma gente, nós temos um sabascol com nosso banhame. Está personal. Um sabascol personal. Nós temos assim. Está de coração, de experiência. Então, que é o ponto? Nós a começar com 40 dias de oração. Esse é a começar dia 3 de maio. Então, a mesma gente está para o último dia de 40 dias de oração. Minta ponto que é assim. Se você é roubo, e se você não é, me dá curaçado. Pensei nós tem para um curaçar outro, para rezar mais. Então, é parte que me tem, me também introduzir a snake. Não, primeiro nós estamos lendo o texto. Vamos usar o primeiro texto de licença, 5, versículo 16, até 18. Escute aqui, está aqui. Primeiro texto de licença, 5, versículo 16, até 18. Regozija sempre, que me goza sempre. Pero você como com é hecho cuo por goza sempre, tá vira na vigor? Ora borrasse oração sin stop. Você mira que agora Deus visum cuo, eta em que coi nete de outro. E di, regozija sempre, ofe palavra goza sempre. Papo por goza sempre, potingo rasse oração sin stop. Ante eta seguinte, acaba. Seja agradecido de tudo cos para sobre essa que tem vontade de Deus para você em Cristo Jesus. Que me empapa uma pessoa gozosa sempre, bom este rasse oração sem stop, agradeci Senhor de tudo cos. Então, me quer começar com uma introdução assim aqui. Nós a paraqueto na é hecho com a doutora de lei estava a conhecer por doutrina. Tem passado e doutrina de lei. Não dá para estar turcos enquanto de doutrina de Senhor. É ponto da vista, Snake. Conhecimento está necessário. Mas você, mais minha boa decisão não está. Mais minha boa ação não está. Pero, junto com ele, está sumamente importante para nós por ter comunhão com Jesus, com a Crea, Helena. Eu digo com a introdução aqui. Se nós para quieto e mira, é doutrina de lei, ora Jesus sabe, não a aceite. Então, é pergunta talanta, como bem? Tanto conhecimento assim, então não estava a conhecer, afta sa, quem é Jesus e tá, que brinca que é Jesus. Está estranho. Então, é que muda nós. Tá bom para nós conhecer a palavra do Senhor, mais importante. Pero muito que importante é, o mais importante tá conhecer Jesus que escreve e o que não tem para de ebuque aqui. Então, durante de 40 dias de oração é curaçamento que não aduna para nós por base oração. Base oração mais tá é hecho como rasse oração e tá aí babo tem presença que man babo rasse oração botou um bai tem presença de Senhor anto tem presença de Senhor botou bai conhecer e chongo tá donho de ebuki anto orbo bai tem subuki botou conhecer kiko tá estáp nan kiko tá requerimento nan co e tá pedibo tem sua palavra anto na final de
40 dias de oração, boa experiência não está diferente. Então, é sempre que conta e compartilhar com o irmão a mim. Então, se tem um irmão testemunho, join comigo, dê o testemunho. Me tem começar a contar um irmão uma experiência mais bonita. Passou, é hecho com mais boa reza, mais boa busca, passa tempo com o Senhor, para também começar a mirar coisas tão chiquitas. Vou falar com coisa aqui. Na trabalho, não está pondo fruta, não se pode comer fruta. Agora, dor começar de experiência de tudo o que nós estamos tinha na igreja enquanto de saúde, tá bom para nós comer fruta, não. O bom vinho lá, era é uma pasta de cinta. Ah, well, cinta e desfrutar de a bendição do Senhor. Ah, well, me está comer minha fruta, não. Me está comer quem pida pida fruta, não, que vem. Pero, ora me cabe comer a fruta, não. Mira que tem um warwaru tem e barrica aqui, com tinco e assim, Mira que um warwaru machavaros, inter e menta como eu come fruta, tem merdia ora como eu tenho vai comer. Pero, e a me está considerando turcos que passa com o momento, me está analisando, me está pondo com o Senhor a guia. Um dia na imassale com prima de mim, e prima explicar-me que ela tinha algo mais bom que você. Então, é simples. E de hora nós comemos fruta. Um por exemplo, come um trocho de dreife, um apple, um bacoba, um plum. Você pode comer um reis de fruta, mas é final, que é lasto que você come um apelsina. Me digo, uau! Então, me costa nota que era na uau, this business show. Tá de bom por ba. Maneira ela explicar-me é assim. Me diz a coisa que está de prática. Ela vem de Senhor. Me forma, está de mira. Me está combinando. Até na minha trabalho, não está estranho como por relacionar tudo com isso. Então, o resultado está a coisa bonita. Só pibia, como eu vou dizer sempre, para só ter a nossa falha. Mas, romana, o resultado está seguro. Então, aceita a glória no Senhor. Mas como... Mas siga, assim me come medo de minha fruta, não, cabe com minha piscina. Dito e hecho, mandei-me de uma palavra da bíblia, sampé! Nenhum a para. Romana, pensei me dar coragem a romana. Reza, passou e da abre nos wonan, na ecosistema simple, com a bendição para nós. Meteu mais. Agora vou insamar para mim, passou me tinha mais que me reis de 40 dias aqui, para me contar para o sonar. É de dois. Miro uma mulher, abissame, enquanto de linaça, anto com espinace, para engapia de água, para herbena, engapia de água de linaça com espinace. Passou uma, ou bebê, tinha botado em espada, aderas, ou de micoval, mi pia da quel cram per imbissami quel di cram e di cui mi pa quenta di espat ader nangu ardu cu kiko ok ma conta mi collega nang bisa un bua bisa su mama sia cu conei però a so su de cu poco dia nai non sta tingu bai un programma di cura dut bom bini am su elen non sta mettere un programma di cura dut cu trabou ma bebis un cas a odor cu non sta mettere a direccio un tenge che mi bota sa com bota põe força, saca as rins, as terras com os copos, com o que que não é? Mira que me pia, desde pia, não começa a correr crâmbulo, mira que tá saca, me miséria, saca pia, foi quietos. Que minha mãe queria correr quietos, pra mim, pra trás, assim, só, é pia, não é correr crâmbulo. Ora, mas bem cas, mas acorda, riba, é assunto de linaça com espinace. A homem não tá tendo espinace, mas, só, e eu não dimi, custa unga, tem curaco, mata que tem na, corta na minha traca, cuxinamento, você está de mucha, acaba, espinace acaba. Que bem, ela morreu assim. Me dá tia linaça, me dá aqui, com linaça só este problema. Mas lá também, me dá tá blendre, me dá para RB, me dá blendre, me dá pôr num kettle de água, me dá baixa linaça dentro, me dá rinque piana, para dentro. Mas rinque piana, tem e linaça. Que a água que ainda com ele nasce dentro, mas acaba desse mar, se me oração ainda, mas vai trabalho. Agora, mas vai trabalho, essa aqui dá duas experiências de Senhor, tem outra essa aqui dá. Agora, mas vai trabalho ainda, agora me tá tinha um gente que agora me bebe água e tá com o cram, mas bebe um dentista.
Ma bello dentista, e lei mi sta in bimbi sora, cammina qualche montagna, sprago con le periti con i bimbi. Ma vai, e la ranca gente. Ok, ma bincas. Ma vai tra bello, ma cammina anche gente. Ora mi dà una cammina, tabin, fui e doctor, pa llega tra bo. Ma realizza wow, e pieta srus. Mi dà sentire, mi dà la chieda mania con un cram denge, che mi dà mania tenne. Mi non sentire cos mas. Mi dì, oh, boom. Ma vai tra bom, você é uma bincas. Bande a noite na aqui. Não, me conta para você algo para mim. É já luna, se é de março. É já luna, minha madrina com meu padrinho de casamento, a cor é bem feia, na boca, inteiro um saco de mango, 13 para mim. Mas já duas de mango. Que me ora abrir. Ó, o homem está seguindo o bairro de março, senhor. Mas conta para você, disposta para você um pouco o link. Ora, de março, a sua de. Que ora me está parada lá com o xuxi, me acorda com minha madrinha de casamento, com a 13 mango, não. Surdi, pia, essa canseira. Me acorda, ora, rebelinaça, me digo lá, me bele, bisele, com bom elinaça astraha. Ora me está contando com bom elinaça astraha. Me digo, nem posso estar na Medina, marango gente. E digo, me ando bom saco, com bom mango, tá para gente. Mi di wow! E sei tu un buon net, ma sì, di verdad, come è effetto di anestesia a comincia a chita. Ma nera ma cabe con te, e bondi e linasa, e spinasi, mi dicono, ora mi sta clacchi, mi deve come un poco mango. Romana, ma come e mango non? Basta con le parole, sampe, mira che, e così tatra perfetto. Exatamente bom. Que men nenhum dolor a homem casada com tabi sabe, bacana, para trair ele mesmo com o doutor, só é do nabo antibiótico, anto com pain stiller. A mim entra nada. Mas agora não se entra, porque um custo a mim está querendo, que nós temos um bagasto. Até quando o Romano bebe, vou pedir testemunho, vou te um, isso é um bisame, isso um dia, vou me contar, vou pedir coisa. Romano, a well, mi no atra nada, mas o time botou isso, botou três coisas, nem botou usa nada. Sim. Que men, mira aqui. Mi no atra nada, a mango a funciona perfeitamente. Romana, tá pensando, mi romana na oração. Ah, mi tá considerando as coisas e mi tá conta, vou pedir a colega nan. Roupa oração, passa tempo de presença de Deus, tá abre nos vista nan, na as coisas tão chiquito nan aqui. O bebê não quer estar com as coisas grandes. Romana está com um ember da hiena. Benta um drip, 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 drip. O bebê não está com um ember yen. Pero wagna é drip na chiqui chiqui com a hiena e ember. A oração está sim a nós é grandeza de Deus, pero tem coisa chiquito. Tem é chiquito, mas também com confiança. Por escuta. Ora Deus grita algo. O bebê sempre vai ser romana. O bebê bom com conhecimento. Pero ora vou conhecer e sum quando dia é conhecer a palavra romano hasta ora vou falha um informação de book grande aqui vou escuta sua voz é mesta guia lá me conta romano um outro mais a sua de que nós temos um plano de baiafu. Nós temos um plano de baia foco. Bom, tu sabe que não? Tá experiência de 40 dias de oração. Tá abre bobista. Mas chega para um dia assim aqui. Para me baia botica. Um muito muito ababistina. Um bike preto. Um blusa preto. Anto com um vest. A família, um blusa de jeans. Com de tela. Com de jeans. Você sabe que coisa abre me ovo? Mi di tata danki. Paso nos tu me bia aqui com maleta chiquito non so. Paso nos ora nos bia nos bai in camina che me bono poi move cu cos grandi. Mi di tata danki. Ho san sa di con. Kiko e cose a mi vista. Mi ta bai usa hoppi costan di jeans. Che men bike na di jeans, combina preto con to bento un vest di colore jeans, un cats kiki, un patch. Che men costan cu ta rol hinga de maleta cu ta moli moli. Per inquieto non so, un già domingo con un bebè molto nasuale, mi di, è già domingo, mi sta bellando, mi di cana, ma cana vai in punta, cana vai in altra banda. Possiamo sapere il risultato, tá? Signora, prepara tu le cose, né? 5 florin, 10 florin, depa cus, ma perché turbi in casco, né? Dio sta buono, mi romana, posso portare questa zona pre-romana, io cus masso, mi metto in pre, però è sta buono. E tá funcionando, romana, se é coisa não tá funcionando, bom, tá se é. Anterior, me que cabe é parte assim aqui, com romana. Um devocional, como escuta, tem-se mais aqui.
ela conta com tem algo que nos turta se tu religião tá oração. Pero ela mira que quase roupa cristã não está confiante em oração. Então você sabe que Helena White também mira algo parecido de primeiros escritos da milésimas. Então essa Helena White aponta um ângulo de como não estava a ter mais fé e poder do povo de Deus. Então o ângulo a responder você está lá vai muito lhe forte a braça de Deus. Vai ao trono de Deus com petição e persiste firme. Esta é a sua promessa não está segura. Quer que você receba o que você pede e você receba. Quieta nós, amigos. O povo de Deus está lá muito lhe. Então, você compara assim. Você não imagina que você vende um florinho então, e tanto sem que pedir, você saca um juice, um chocolate, um chips. Ah, well, esta conta, uma família da conta. Na baile machine, na chega assim que na bento um florim para lançar com cup leite. É uma machine assim, maneta assim, saca é leite, nada não cai. Na para bater machine, você com nada não cai, nada vai. Su seguinte manhã, quando anda para tingo bolbe, am saca leite foi machine. Quieto. Zip na passa direitito pe machine aí a banda passou nem machine aqui se não não tá passando aqui mas costa passa conosco nós tem uma experiência assim aqui como cristiana com oração nossa reza nada passa e quando funciona nossa reza assim nada conosco para sombra é parte da bisa se de verdade é cristiana que estava a querer ter poder de oração que tem na pia de Cristo Jesus, não estava a diferente. Tá para a sombra, nós não está confia. Nós está com uma machine. Mas nós checa-la e não aduna o resultado. Nós aqui está para aí. Mas, Romana, ora nós passa tempo tem a presença do Senhor, nós também começamos a mirar e constante mais chique. Quito, que o Senhor está mostrando a nós, que está dando resultado, então está aumentando o gosto de reza. Então, é lasto que me está contando a Romana, é tempo da dona? É tempo da dona? Para me contar não, lá? Sim, ok, é tempo da dona, Camilo. Quando passou mais? Que dia o Romana, a Belmi não, ela manda uma voz. Shelly, me tem mester para ajudar-me com algo, então vou mester assim é a voz a vista. Bom, não pode pensar, não, não posso não ter voz da bisa. Mas manda a bisele, manda a bisame da Kiko, e se me por dona, me está donando o meu serviço. Assim, não é assim, não é assim. E diz ele, botinco. Agora ela manda e tingo lugar, e também se 50 anos. Então, suplanta para o dia, para o mês, ter seus 50 anos, ela põe 50 dias de oração. Ei, mas é coisa louca! Só me custa, é tipo coisa, não é? Então, o que ela disse de dia? Se é mês para entrar, é? Seu programa está é mês para entrar, é? Ora, então, dia 12 para é mês. Então, o que ela escolhe? Ela escolhe 5 anos, então, cada ano tem 10 dias, 10 dias, sabe? Tu renda de entrar, não mês programa P, de 10 dias de oração. É coitado, mira que romana, mas é coitado, até mandei P. Pastor, é coisa tão doce, tão delícia, minha irmã. Para nós, por isso. Que me... Ando, ora, mamãe, de pé, eu digo, oh, Michelle, me cansa, mãe, ganha na tua dia. Não, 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 sei se, mas tá matando. Mas, pastor, é uma delícia para mim. Mas, rinca, é programa de outro, não? Para mim, só que eu vou tur a fora. Então, essa é uma surpresa do último dia que a mim tem pé. É de 10 dias, eu digo, vou ter que pôr em 9, não. Uma forma normal, antes de 10 dias, vou ter que pôr um coço, uau, pé. Você compreende, você sente uau dentro de 10 dias. Agora, mira aqui, ai, mira aqui, contentura, me está guardando o dia e chega, mas eu me digo, nem me está, me quer participar de ti.
che me ora è tre copile no un buchito chiquito anto e te lo è dunami tame tu mi tame lo pare si papa so ti sorpresa te e di essa e mensa sa si escucha no sa però si escucha sa ti a sa sorpresa ma inca de e de su dimi passa rumana ta un delicia pai ne piana di segno mi ruman ruman ti conta nos vai na ruma e conta nos Rumana Antur, buon dia e un felice sabato. Rumana mi chiede un testimone, dopo come mi rumana ti conta, un testimone, così un animo, così, mi chiede un testimone. Cammina mi tambe, hobby via, fe, ta faiami. Rumana un via mi auto, ta batti un cosa zona na e auto. Come ne muè? Ok, sì, Rumana, come ne muè, e cosa zona na mi auto, a mi non sa da Kiko. Pero un meccanico na stino corale bisami ta bere in anta zona sina che mi andi botingo agua bo cambia na ok pero a mi te vivate a kina na seri lo kina na dus mi po bai se ca chebe pero e momento e temporada e mi ta coara ku ta ta cove de tu lugar ta sera che mi andi no pora compra e cos anto mi no po cuore che e auto tampoco bai te le so ta zona o pi duro pero mi ta coara un dia mi ta da binendo casa sina ki ma passa na sa camina e lugar pa fo enana ma mira e lugar di vende coi auto ma mira e na 30 mi di wow e lugar ki ta abri mi ta meta 30 baia den e ore ora ma 30 na digo mi no mi tingo sali mi tingo para pa fo anto na mesa bim bisami ki mi meste ora na bim bisami e cos ku mi ti meste ma bisana ki ku mi ti meste ma su mena su ni je cos na bisami ku e cosas cosas dois che in florin mi di ho piccaro però è molto amo di come baina serilo na roi santo e nana potahanya mas barata ora ma bai e nan bere e cota zona di auto passa tu le cammina e bai ma yege nanan anto ora ma yega ma punta e molto ampa e cosa e dico mi si e ta 75 florin mi di wow dio sta bom la cammi con pes la cammi ta comprele a o molto amo di come qua banda mi non sa qua banda da zona anto rumana ma ne ma llega e auto ta tin un maner sintana e banki na e na e gar e nana e dico mi juffrou ta bo banda robes ta zona bo tingo cum precoi pa sombra bo si bo cure che auto bo na tega leo che auto mi di wow bon na me banda robes anto despese mucho mes alanta vinse cami e dico mi juffrou bo tiene pasi coi pavo dico ne no mi tiene pasi coi pami e dico mi si bo confiami mi ta bike bo auto mi ta trese back pavo rumana tur confiami di dio sta aki nan come tur ma du ne mo chama ya be rabin bahami na seri lora na mi cas tu confia e la bike e auto rumana ora che la bike e auto tu da a quemi e o mi di come po confio un wende come no conosce come po quasi coi Atame o Dios, laguei mucho amo, no hace nada con mi auto, mi mestige, Dios, para mi auto, un restamento, pasó mi nota, confia. Ruma, mi no a confia Dios, seriamente, ma confia tutto, pero en momento e duda con mi. Anto, e ora, e después de 2 horas, rumana, e mucho amo, a pisa, bate pedro, pepe, mi auto está viniendo casa. Rumana, ma llora de alegría, mi dice, Señor, perdoname, mi no confiabo. E amo que está un ángel de Dios, era bien, e di, yo frau waka aquí, tú e bala nanden, e out di, e cos acai. Si vola así con él, lo va a morir. Mi dico, ne, maner, mi tiene algo pavo. E dico, mi dono, ma con trepone, quanto está cobrando? E dico, mi nada. E dico, ma bisabo, mi ta hasie pavo, pa e out no kibra cubo. Mi dico, ne, pero maner, no vai sintoma e 50 que tu me. Posso, mi te queda contento. Anto, assim ne rumano, madrina de mi cama, ma llora di alegria, llora di alegria. Mi di come non ta confia Dios, di con. Mi non sa di con. Hopi, danke, mi rumano, esta bonita. Verdata, ku a vos, nos ora ta macaba. Nós está hopi agradecido com cada rumão que tem e me quer cura chabo meu rumão. Não tem outra coisa. Confia em Deus. Bang, reza mais, pessoal. É hecho tá em sua presença. Ora, bota em sua presença, tá é para pensar, bota aqui, bota aqui. A rumão não está comandando aqui, man. Uma outra questão de diz, lê essa Bíblia só, tá? Importante. Mas tem presença de Senhor, está molde.
e ta abri bo bista riba costa ku sita di bo mes globo no amira pese mi ta cura chame rumana bang e sun ku no asi un 40 dia di oración tin tempo kumisa awe pon un plan pa mañan por pero pone un plan pa resa mas e mira Dios move de nos vida ku Dios po bendiciona nos ricamente nos ta ban termina ku un palabra de oración anto mesora nos ta ba 30 de nos lasti sabas kol nos ta resa tata amantissimo tata santo danki señor ku nos po testifica pabo danki pa esnango a compartio señor hecho nan precioso maravilloso ku bosso por hasi de nos vida señor. E mi ta pedivo, tata, lanta, espírito de oração, de cada um de mim, rumana, de cada um de estango, ta escucha, o tata santo, para sua liberdade, bota bom, o Deus, tur honor e glória, seja na boa nome. Mi ta pedivo, tata santo, com a presença, para seguir, tá conosco, a mesma hinta, de parte de les, não, que vai seguir, e lá nos pode em dois momentos de les, e benicionar, e sum, também, quando vai presenta e les na cada um de nós, nos ta pidi e nos ta gradisi e também nos ta pidi bo bendisho, ribe stanango ta riba kamina pa yega, pa nan tambe po disfrutar da nos oração e petição de nome de Jesus. Amém. Amém. Duche ora de les. Mirmana nos vam passa pa e parte di les ave mahinta nos les number Jesus di e trimester aqui nos falta dos les mas quase nos po terminar que trimester nos sabe ku nos les entere e trimester aqui tava bai ovo di Genesis e ave nos taban papia over di José, e maestro di Sonhona. E nos e parte di Bible também for di começa for di 37 te kuna final di Genesis. Nos testi memoria kuna sa eden Genesis 37 19. Bueno, para leerle para mí, 37, 19. Genesis 37, 19, tabisa, na abisa otro, ata e homar ku sa sonya tabini. Aki nana mi rumana, nosta mireta e rumana di José, nanta papiando uno ku otro. De e parte di e sabat a tardi, e tabisa nos un resumen di kiko tabe pasa ku José. E ta papia over di José es un personaje que da tu mamá más que bien más ovo de che cultura es otro nan dos más con Abraham más con su tata Jacob y también con Isaac y también también sanos con den e parte que nos sabe dentro aquí y también highlight también e parte nan importante de e vida de José y lo que está más importante con Dios cambia un maldad hacia le un bondad. Un maldad cambia le de bondad.
No sabe ku José tabatata you di esun ku Jacob tabata stima mas ku tabata Raquel. E tabata tin quater kasa, no sabe? Ku tabata Leia, Silpa, Bila e Raquel. Qual di e quater persona na aki elaya dias dos yu homber. Ya na conta yu muena aden, pera tin dias dos yu homber. Maneira mas kucha turena, tum da kucha diferente na rachon ovo di e lesna, tanto mi sei sagrada una famiglia disfunzionale, di con posso battere a un pleito, a un brigamento, entrenare. Ora, a noi siamo papi, ovo di e famiglia, Jacob con Suyuna, noi siamo papi anche ovo di e periodo con José, da parte che arriva in Egitto, e noi siamo un sprongo che mi è, noi siamo usa ovo di Judà, anche un tiki di elasti, e si man aki. Nós também recuchamos domingo e já luna, depois nós dois juntos. E também esse papel ovo de é problema na minha família e é humano que está atacar você. Me pergunta, tá? Que problema está batendo dentro da família de José que apone que o humano a atacar de maneira que não arrasse, que não aplanha contra de ti? Quem pode ajudar-me com esse? Que estava tendo problema de e família aqui? Jalur Seit. Sim. Como estava a ser uma estimada e tata, e a Romana Antur, até vira Jalur, não? Ok. Sim. E a Romana estava a ser Jalur, se você. Sim? Ele esta bisa também tu emantel com etata da bata traha de hobby com no com cada vez que cresce etata da bata cambio emantel do ne outro mantel pero sempre mantel bom mantel anto esse também da bata pone que rumana da bata vira ia luz de bati. Ok, mana linchi também. Também Romana estava a virar a luz de Bajé, porque estava a sonhar, sonho, né? Então, não que me indico, tá? Eta é um que está mais alto, que não, afeta sentir mais baixa com outro, não? Então, estava também a ser tudo errado, riba sua ruma, homem. Ok. Que mais? Sim, nós vamos ver que vivem, que mais vai para Kenneth. Tem algo que chama a minha atenção mais sobre, mas tem um comentário que eu mais escuto. Então, eu devo dizer que é mal característica de Jacob ao outro reflejar bem de sua junta. Que a minha não estava de mal caráter. Então, esse estava a base de problema. Não toda coisa que nós estamos mirando, sino o caráter que nós temos, que estava o reflejo de lo que Jacob me estava a dar. Ok. Kenneth? Tudo que eu sei que me nota um curso só tem que na apoiar hoje é romano, mas tudo o que é romano na visa, mas também tem algo mais que eu vou discutir e dizer que não está me sentar assim ou não, não tinha mele soplão na espanhol, iba 13, me sacou não sei menos papelmento, sim, sim, espanhol de soplão, em inglês anda visa da com snitch, snitch. No como esta bata wak tú lo que era un mananta así malo anto esta baby tata nada bon carbon soplonta malo so si mi te baby un informe bon de un ende hey gloria a Dios pero fue ahora bata baby mal noticia bonota bon vini de nos creen bonota hay asiento min que ten debo un mes min que mi rabo no so bata mira mi cona anto bata baby papiele. E sei tapa tambe tapa un je cosnan ku apona rabia, pero e rabia mismis ta ora na mire binandi ate sogna do. Bang mate pa waku su sogno te be cumpli. Vivian? E
Riba lo che cucchiano da visa qui da Iba 13. Ora che volete un versicolo di Bible e da visa con Jacobo visa Josepa e Bai Wag e Canena, Wag Surumana ando bin contami. Ando ora che ma lesa e cosa e a me a comprone che tata me stava da motiva e cose di José. Sì, passi per la telepame. A mia mirele tamme den e vista cu e mantel tava da rappresenta un mantel di un re. Anto kimishi eku ta minor ta visto un mantel di un re do ture romana ta mas grande di baje de se sei tamme tre son un yalursio pi grande di nan. Ok. Si las mande palinci. E mal carácter cu vivia ta bisa di Jacob. Ta eseita esun cu eta bisa ore di cu Jacob a Jacob mes a promove cu e iu ta bata asesina. Pregunta. Vivia da comprende? Pregunta pa Vivia. Mi tamo de promove pa pa mi romana ta capa Vivia da contesta. Nós temos a pergunta de Lynch, estava o que com o mal caráter de Jacob, você está pondo, estava a fomentar o que está sucedendo com José, que estava a levar e trazer, ou que estava a trazer informação petata. José não é romana. José é romana, sim. Mal caráter de Jacob? Ora vos studia e pide di e promè i quattro yunan di Jacob non ta hobi malo nan ta batata. E su un promè a drumi cu Jacob su mes concubina e dos otro anta gaia maten der un pueblo Judá ta ambe ta pita coi bon ore da drumi cu su nuera etc etc anto caracter malo. So qua como ta quere un par di ruman non ruman di iglesia ruman di sangue da sinta plania morto di un altro umano. Antore tu un pari carattere hobby hostile non andava di. O non so bisa da un parte di Jacob su carattere ya. Da siguminta je male la gaia però maneso yunan si dispensa. Vivian? Va differente commentare in spiriti profezia tasi da buy back na e carattere. Anto e da visa cu differente di e caratteristica nan ti Jacob a volte manifesta back den su yunan a visa cu era arrepenti però e fu built cu na amira den che na asigi. Anto ti un dicho da visa po yunan da vira shete pia mio cubo shete pia pio cubo. Però abota e base. Anto ora che ta pavede in spirito di profezia e ta llama nos attention tame con nos me separa che tu na desarrolla nos carácter e pidi Dios ayuda nos quita tore mal característica na se no nos tame ta pa se mes un cos. Ok. Pro de Yanchi? Si de sve Yanchi na se pa se pa kenet. A mi ti un pregunta no. Tem algo malo de lo que cu você hace que la guarda un mandato para su tata? Tem algo malo, él hace algo malo, para su tata a mandé, na versículo 14, nos está miré, su tata a mandé, tem algo malo, él hace algo malo. Mit, quer botar com o papi, lo que te viste as pessoas? Não, tem algo malo com lo que cu José hace de vista, lo que cu su hermana está batá hace? Você mira algo malo dessa aqui? Quem por contestar-me? Kenneth? Tá, me pergunta a mim. Tu disse que ela se algo malo. O que bom ela faz? O pibia, o que é assunto que nós não vamos sair for fácil. Para sombra, para ter uma discussão. So un soplo of when go te batre se for nan mirabu bini nan ta kore kubo nan ka dende se ata na kas you er umana match kita bisa ribu ama grandi ta cosa che passa algun di nos of na trabou botanyabu nan ta pun trabu ba mira ta kensie ki bota bisa u
Bato como de boa afeta para trabo. Kiko bato bem rasi. Que me é uma situação difícil para fazê-lo. Timbia a mim pobre de Sawak. De conta mal notícia sobre a Iba. Ibe bom também, não? Bom, claro, soplão da mal notícia sobre a Iba. E não se concorda como soplão tem sua consequência, não? Se era sacado de um grupo, não estava tão mal, não estava tão mal, digo, que me disse, bom, me senta um, como te disse, um ano de um bom sapato para enfrentar tudo o que custa, não, que está vindo depois. Maneira nós a escuta, minha irmã, nós sabe que José estava a ter um carácter que estava a refletir-se fora de Jacob. Para bom, José estava a ter um mucha que estava a estimar Deus, porque estava a escutar a história que você estava a contar de Abraham, de Isaac. Ele estava a trazer tudo Isaac. E o que estava a nós sabemos que estava a riba, é o que o irmão estava a fazer, porque o irmão estava a ver as coisas que não estava de acordo com o que o irmão assim, não estava as coisas que estava malo. And the essay, it about the buy, it about the hibele petat, bisa kiko na tabata hasi, and the bisa na no tabata guste. And the riba che, mane mi rumana bisa kaba, it about the tabata stimele mas, ku e otro rumana, to ela demonstra esa kitame do di dunele e mante di hopi kolo. Un consejo pa nos mayor na, mas nos estima, kwan, no, nos ting estima nos yuna, mesun kos. Pero sempre tem um dia na boca coração mais lhe que outro. Não vi sabe que não pode sobrar, tá assassina. Sim, passou tem um, ora com botin dolor de cabeça, diga, mama, botin dolor de cabeça, ou papa, botin dolor de cabeça, de com glace água, papa, outro não quer dar tranquilo. Boca coração da sala de pé, é só da testa, são glace água e papo. Of não? Pero. A experiência que também está nos, que apesar de isso, nós me se trata tu nos una igual. Não larga na mira que tem preferência entre boyuna. Pois não te sentir, ando não deve actuar também do grande de isso. Ando é romana aqui, que não dá para gostar, não a fazer um plano para por matéria. Nós só tá sabe que. Ibe. Sim? Um gotiquito. Ora, eu tenho dois U of Kame Koshi no Wak. Tá na chiquito, vou pôr encalcar o princípio de Deus de Emucha. E também é um cosco e José também. Ora, você tem sua vida, está para estar espiritual. Está para estar acima de Deus também. Da educação que ela tem fora, chiquito. Então, Hopi Biano. Nós estamos mirando um caso, portanto, eu de anciano, eu de pastor, eu de quem, portanto, mirando um trabalho em missa mais, ou está se comando, nós estamos dizendo, está aqui a bairro mesmo. Ou é maior, não está dizendo, a mim, assim, me parte. Me está conosco, está compreendendo. Pero está, é parte conosco, em quase, correto e bom. Quando a missa, me está vindo, está mirando, me vestindo a Dashi, Neti, pela net, tu cos, pero como está na casa com mim, Yunan? Te sei, não está mira, então é cos, não está na mira, então te está unan também imitar a maneira vivendo, bisa sete bia mais tanto. O que hopi piano, ora nos Yunan desvia, tem é bom que me bisa a mim, não condena a mim, hopi bia, tá para nós, mas falta como maior. Timbianos não dedicar suficiente tempo, timbianos não está estudando com nada, não está lá para nada, minhas vezes estudo e nunca não está assim. Então, agora não virá grande, quando não tomar deixo e na mês, uff, não está aqui também. Pero a educação e mestre está dentro de promessa, que a minha não tem gripe. Pero agora nós não tem gripe mais, era Yunan de Jacob. É problema de virar um grande. Isso é tá verdade. Passou. Não sei a história de José. Ora que era humana a mira José bem, quando a bisa até Edru é sonhador tá bem e larga nos matele. Senhor, a tomar control de essa situação é. Ela tomar control de essa situação é. Dico. Passou. Ela larga que era humana, dois era humana tem misericórdia de Chico, tá batendo Ruben.
Andorra me tese comentar te bisa, e rumana atende Ruben, o Ruben bise, no ma tele trede e pos. Pero na escucha na Judá, ora Judá di laga nos bende. Pa nos no nos susanga no queda na riba nos, que men conosco como rumana pa mata outro, andorra a bendele com Ismaelita na. And lo que me da gusto de parte de José ta ku ora que tava ta bai ku ela mira e campamento de su tata un cos la toma de su corazón ku le sirvi e Dios de su tata que decir ku nos me selanta nos mucha na ku temor pa Señor no importa unda ku nan bai so José abai na bende ku 7 anya e tava ta un joven. Ya ela toma de su corazón con lo en no desobedecer a Dios de su tata. Antes nos lanta nos mucho na con temor de Señor. Unda con ambay. Na no ta quita for de camino de Señor. La misma mi hermana. Ama bay ulanda o edad joven. Mi so, ni un familia. Pero un cosa me dice siempre. Mi mamá con mi tata asignar mi estima a Jesús. Anto a mi nunca lo mi kida for di enana. Ma bai Holanda, mi so, nuende pa bisami kiko hasi, of kiko no hasi, pero sempre ma kere ke principio di pone Dios prome den turcos. Anto mi ta grazie Dios te hasta awe, poso si mi adisi tu ma otro awe lo minota para kinana. Pero kuno e principio, kuno spone di nos yuna, nan po schaif, não por cai, meu irmão, só está rende. Mas sabe, quando anda dada para minha mama, minha tata, a senhora, estima Deus, não anda bem back e não anda estima o Senhor. Pois é, minha irmã, dada sempre nos põe o princípio e básico sólido. Com onde que nós unam bem, está para a mim, não anda querer, mas não anda querer para não mês. Então, estudia com a gente, não se estima o Senhor de não mês. Não para a mim. Não para abo, não para tata, não para mama, se querem. Mas nós somos parte de Judá e Tamar. Alô? Sim. Sí. Rubén, uma pergunta. Rubén, no versículo 28, diz: mas Rubén atende essa aqui a rescatar se for irmã, for irmã, e avisa: laga-nos, não quita sua vida. Também, Rubén avisa: não drama sangue. Tirei de um poço, nele da bisa, e aqui cuta queda dentro de certo, mas não põe mão em riba de. Para e fora rescatar, for de na mão e beber para sua tata. Toh, que não los do bisa. Rubén, dengnai, tabata um tiki mamion, opta para que motivo e nota que panang mate. Pergunta. Ruben tabatata un tiki mas mi onke rumana o la bisan tire de epos. Etabata mas mi onke rumana of data mesun koskuna. Kino sabisa mi rumana. Ok mana, ami. Hello. Si, ami tabisa ku lo que Rubén hace guardando ribetata. Era se guardando ribetata, se te avisa. La que nos tiré después, que me encu, es por rescate y bebetata. Da uno, anto, él no estaba hasta que pa sangre drama de la familia. Que me en, a mí te avisa, Rubén estaba hasta tener un buen entecho. Ok. Sire, ¿no se llama Natalie? A mi avisa, a pesar di su carácter, tur e carácter, non tur e difficoltà, non e rasco, non gettata, non ta patata sai palabra di Dios. Sei ta sicur? Sei ta patata sicur? Kenneth, vai a buona risposta? Kenneth, altro cosa. Tem um comentário assim, me nota, acordei, fica a cabeça de um dicionário bíblico, ele me sabe que o Judá estava tão tique, seu coração estava tão tique mais blanco, ai, como isso, mole que outro não. Ando agora que Rubén estava até primogênito, até tem que usar para
mucha. Entonces, no queremos tener que tirar de un post, pero va bien después. Saqué la mano. Ainda no. De no ser, no está. El humano mayor te suma, ahora mamá no te dice que da responsable. Seguro, seguro. Seguro, seguro. Mi hermano, ¿os más sigue parte? Sí, Figue. Miguel diz vai orar tu bem comigo e ver se que vai ter eles. Quando Camila e Tata aduna José e Mantel de Colo-Colo. Ora como eu pensaria e coisa, ando de eles e da visa, que José na final lo atoma e primogenitura. Ando que ele a convertir em príncipe. Con la final prácticamente de lo que pasa. Entonces, ahora con mi pensaría es cosa y me da pensa que ahora tiene cosas que te muestra malo. Realmente nos vista te muestra malo. Pero en el momento que Jacob aduna José y Mantel y estaba la parte de la profecía que estaba cumpliendo. Sí, te aseguro, parte del sueño que la haya también. Tempo de corbella ganos mal de él y él, son para tocar y para de Judá y Tamar, y después nos van con José en Egipto. Mira, es pregunta que te voy a escribir de nos les. Esta pasa ovo de Génesis 38. Esta pasa Judá su comportamiento. Esa compara el comportamiento de Judá, que es un de el cananita Tamar. Entonces, te pondrános, ¿cuál de los dos está más justo y paquico? Nos acuerda que Judá ha apatado su mes, fue de su romana, él va a vivir de un otro parte de Canaán, él casa con un cananita, y ahora que nada, él haya tres yu. De cual me también la realidad ya son los tiempos, ya no está ganando tiempo, o sea, ya voy a pensar, me también en 38, 32, y también él perde su promedio 2 y 1, que estaba con él, y él avisa, y ahora el Judá avisa a su nuera, Tamara, Tamar, que la viuda de casa de Botata, de ahora mi hombre se la crece, vida grande. Para sobra, él piensa, para él también no morir de manera surhumana, hombre. Entonces, no está claro que Jacob, Judá, a permitir que le casa con el hombre más chiquito que la sobra. Entonces, nuestra siguiente está avisando que Tamar aquí, en el 13, está avisando que Tamar hasta su suegro también tiene papel a su carne. Y ahora Tamar aquí está su paña de viuda y él tapa su cuerpo con un velo, ahora su cuerpo de enche. Y él va a sentar de importe de Enaim, que queda en la caminda para Timat, para sombra, él mira que Sela crece, mira grande y no aguardo donar, y Sela no aguardo donar como esposa. Ahora pregunta bien de nosotros: ¿cuál de los dos está más justo? Judá y Bisame Paquico. Nosotros compramos dos snacking, Tamar y Judá. Si uno no está más justo que otro, dijo Bisami. Estaba de injusticia, no está es un más justo que otro. No se acuerda con Tamar a viste como una prostituta, en la cinta, en la epote enana y en la drumi con Jacob. Por sobre no hay a cela. ¿Qué mi hermana está visa? Sí, Kenneth. Pisami. Tem roupa e coisa para pedir essa onda, né? Número um. E nós mira, como é o homem, nós temos sali, bem queiro. Vai caminhar, nós não temos culpa. Ah, não, na casa lá, missa está lá, então nós também busca diversão of e a gozo. Ringa, nós culpa de um problema. Acorda, Rubén, a casa com quem?
ku kana kemenang kuda kasung kananita kananita no kuda no kuda no Ruben tadi ku Ruben no sabi ane jek to no kuda kuda okay si awo di kong ela bay kasa anto kiko Dios sabi sa Abraham ore mesera skove un kasapa Isaac bay una nasumende nang traduciendo ave de nos idioma nos mes como te llamé nos mes religión pero toch esta bay busca es un otro que supuestamente está más mejor un fault grande de dos en la casa que es persona anto mi que me va a mira que son la prostituta que botin guas como hombre core danke pa qui bota para papia cune te pa bodrumi cune ande se te fault nan con nosta asi e un tia mandamento nan pero nos abai controlli de mandamento nan otro un cos garafal hobby di nosta meta si ave priminti te pa sei ti un dicho da bisa priminti ta kiko debe ta debe e la priminti tamarco lo mi te guarda mi u pabo sabiendo que no hace esta pase la mandé bai di con ella que queda la que yo crece va mi rey que me está de un mal intención y a ver no está me te envía no sa for dom hut cumino te bai entonces mi te pise persona vos a mi te pensé mi te pisabo después hello vos a bombón que die vos no puedo hacer ora vos priminti mi se pa mi tambe eh na mi sa mi te pegopi si ora mi vos priminti vos tengo cumpli entonces esa aquí a pasa con es mucho hombre que la priminti entonces no cumpli que la hay de problema a vos mi pregunta ¿dónde está? ¿Cuál de la te va a dar más susto? ¿Judá o Tamar? Se botar papel de justiça, me notar em nenhum de dois estava a usto. Passou para Judá ganha. E lá se tu é malo, não com quem a nata bise, pero Tamar também está malo, passou para ele o qual que lá se ela se é com intriga. E não assim da guarda, Deus manda um esposo para bise, ou ela está bem em Yuku, né? E coisa por de jeito. Ok. Quem ainda mais tem algo de bise? Sì, Dodi? Come tu hai visto, Tamar non sa che è per me che è la casa con lui. La Bibbia dice che è malvado, è malo in vista di Dio. Quindi Tamar ha avuto un trattato con una cosa. È decir, Tamar ha avuto un... come si dice? Un... no... non colpabile, ora è una vittima di maltratto di famiglia. Anto, e non Dio ha trattato Tamar con giustizia. So, Tamar è una vittima, a pesar che Tamar ha qualcosa che non è stato fatto, però tocco Dio ha trattato con giustizia. Ma sopra, è famiglia come se non ha giustizia, non ha giustizia nella cananita. Era una donna che ha con lei e ha trattato male. E sono due, in vez di non io, ha trattato male con lei. Dopo colma, è tata, il suegro, ha promesso qualcosa che non cumpli con lei. Es decir, Tamar è una vittima, ma scusa, José è una vittima di famiglia. Ok. Dice mi romana, vuoi che ora conosci algo che non sperimenti, purba di cumpli con lei. E non sapere che Tamar ha buscato giustizia dentro su mesma. E da sua guarda para o Senhor para buscar justiça de si mesma. E maneira de 26 abissa, então, Judá a reconhecer e abissa, está mais justo como para sombra me não adunar na minha sala. E Judá não atende relação mais com ele. Mas na abissa que nana, que era reconhecer que Tamar estava mais justo com ele. Apesar que Dudu estava da falta. Se tu dosa tu mostrisse de man, eso va a permitir no cumplir, pero todo aquí nos ayuda a reconocer que lo que la hace no estaba tan justo para Tamara. Ese está un bridge de la historia de José para música, cuando tú estabas tan link con otro, pues después que nos abende José,
Judá a apartar su mes fuera de su humana. La nos más sigue con José, pero su tiempo está acabando que no come. José llega a Egipto. El abuelo vende como un esclavo. Lo saco Potifar a comprarle. ¿Qué con nos por enseñar fuera de él? Ejemplo con José a Duna, hora de esclavitud. Na casa de Potifar e passando de prisão, chegando até na faraó. Que conosco por assim é de atitude ou de comportação de José? Que conosco por assim é? Meu irmão, pensava não tinha tempo para contestar, mas um coisa que nós podemos assim é de José. Ora que José saiu fora de casa e sua tata lhe tomou a resolução que lhe serve e tata de sua, e Deus de sua tata, apesar de turcos. Sua vida não estava tão fácil, estava tão um jovem de 17 anos, ele agora vende como um cativo, era drenta de Ecas, a no cos, o Senhor nunca não a apartar fora de José. Turcos com José a pôr sua mão arriba a prosperar. Antes de lo que com o Renanco não estava a querer, mas um Deus que estava a querer a reparar. Com tudo o que pôr sua mão arriba, estava a prosperar. So, o Senhor estava a bendicionar. Ora, ele para delante de casa de Potifar, ele avisa que maldade a mim não faz conta de mim, Deus. E não avisa conta de Potifar, nem conta de Egipto, mas ele põe Deus delante. Pois apesar que não está tenuendo, mas está com sua diosita da teita mira. E ela para fiel e firme. Essa é a causa que ela vai de prisão. E não também, Senhor, a bendicione. Me te quero conhecer um orbanhado, um momento duro, bota flaco um tique, mas ele não a entrega. Ela queda confia e Senhor a bendicione-lhe. E de esse, dor interpretar dois sonhos que a realizar, ela tem a oportunidade para sair fora de prisão e vir a de dois homens mais importantes do Egito. Essa é que minha irmã avisa a nós. Ora que nós confiamos em Senhor, ora que nós larga Deus usa nós, e está bendicionando os caminhos da nossa, e ainda que está rondando o Dibo, também está o bendicionar. E ainda que está mirando, pode ser um Deus com um Deus vivo. Lo que nós podemos dizer José para nós poder nos vida também agora aqui. Tudo o que nós fazemos, fazemos na honra e glória de Deus. Porque este é um que está bendicionado, e este é um que está alçado. Porque nós podemos alçar o mesmo para o lado humilha. Mas nós podemos dizer que o irmão do Senhor nos sabe que Deus está bendicionando e que Deus está usando para uma boa coisa para arriba, seu mensagem mais além. Meu irmão, o tempo chega, mas eu quero encorajar cada um de vocês para nós seguir estudar, seguir tomar tempo com Deus, passar tempo com Ele, pôr um bom fundeche e mais que aquilo que passa, sabe que o Senhor nunca, nunca nos abandona, suyuna, mientras tanto que nós queda confia em Ele. Lágrimas baixa a nossa cabeça e nós passamos uma palavra de oração. Tata Santo, Senhor Deus, nós te agradecemos para o momento que nós podemos passar de lés, nós compreendemos, Tata Santo, que a bota cambia algo malo de virele de bendição para esse lã que está estimado. E bota cuida e prospera tudo esse lã que está ser vivo com um coração humilde. Que vou ajudar-nos cada um, Tata, para nós porque da corda é aqui, nós queda firme na boa, nós queda confiar em babo, para nós saber, Tata Santo, que na final nós vamos sair de maneira ouro. Danke, Senhor Deus, para tudo o que bota a se lo vos seguir hace para nos. Nos agradecemos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Repenta. Nos te llama a ti, Avet, mucha danke para el les y cada uno que va a participar de el les. Y nos que se resta por la manera nos a comenzar. A mí me avisa, me cuenta el humano de experiencia de oración. Un privilegio para nos por reza. Andamos a conta yendo y punto tan chiquito que Dios ahora nos reza. Dios está es un
kuta abre nos vista pa mira kosnan grande ten kosiki. Sabes que a palavra kosnan grande ten kosiki. E me tem uma irmã também mais danke pa e testemunho. Passo ta tuchi pa nos mira ku Dios ta move. Maneira ma conta si botin algo, ma mi non sta contento. Se vuoi dire che una macchina che ti tira il sangue, ti tira il fiorin, ti tira a pedi un cioccolato, un chips, un juice, lo che cuba pedi, ti tira il fiorin, fuori di macchina. Ora buoni, bisogna che vai di macchina trove, ti passa a di macchina. Però, il Signore, ora nos bana nos rudia nano nos verwacht de receber algo botanhe passo Deus di su promessa ta segur solamente passo so de que ti mia nos ta pedir un cos robes anto por dai sei sicion da donabo pero se la priminti di donabo mira que mundo ta volto bira pecha riba. Su promessa está 100% segura. Não está agora, é cita com uma lista de primeiro escrito. E Angela contestar Helena White, você sabe como a nota recebi? Não está chegando no trono de Deus, não está pedindo um colo, não está contestar. E de nós me se perseverar na rodinha, seca Senhor. Queda em não. Passou de como é importante, queda em não. Passou mientras botar. Na edunador de turcos nan bon, se acaso po petição, quizás nota com minibo, pero que me avisa eta, edunador de turcos nan bon, ora bota persisti enan, ta e mes por cambia bo forma de mira, e regalabo e lo que ta bon pabo. E seita nos Dios, pensei no birabai, que ta persisti. Anto per stemmi che bisogna umana con Dio benedizione in cada un di voi. Ma è forza di persistenza, di resistenza aumentata in voi. Bota queda e non posso. E che sonta è donador di turcos bon. Ta pese queda na supia. Persisti di oración e elo donabo lo che ta bon pabo. Que Deus pode benedicionar-nos ricamente. E nós estamos sendo, nós estamos com uma palavra de oração. Nós estamos com nós porque era assim, tá? Cabeça não barra, ou será? Tata Santo, donador de turcos não bom, tur honor e glória seja na vosso. Danke para benedicionar-nos. Danke para permitir-nos compreender mais e mais quem botar. E assim, ó, Tata Santo, ora nós vingos, nos peticionam, que nós podemos persistir, que dá e não cerca bom. E abolo bendiciona a nós, que tudo que está bom para nós. Nós te pedi e nós te agradeci, em nome de Jesus. Amém. Então, me tem um anúncio, uma informação. No serviço, não. É aí que eu tenho que começar. Não é bom para Deus, nós me está sentindo com caiente, tá? Que men nos está invitando a cada uma cura, chamamos-nos tur para nos bajar e nos best, para nos ter nuevo, assim o serviço está começando e acaba de sonor. Bom, que agora que porta a portura um pouco mais largo, para nós não começar de banho de hora. Pero para outra semana, bajar-nos máximo. Se nós começar nuevo, nós podemos acabar de sonor e a turina está na casa, relax, para nós está caliente. Nós não podemos ser a roupa e realidade. Que me van a nos ver, quando nos llega nuevo, 10 honor ya no está rond, entonces nos por va a casa tranquilo, nos está relax en la casa. Que me haga Dios bendición a nos, haga nos sienta ahora preparar para un beso nos seguir con nuestra comida grande. Dios bendición a nos. Irmã, bom dia. Um feliz sábado. Bom dia, minha irmã. Bom dia. Bom dia, feliz sábado. Igualmente. Thank you, amém. Sábado, nós me sinta contento.
A mim tem esse mami, eu passo triste, eu passo com stress. Pero sábado me larga turcos free. Então, se a irmã não comendar, me tem esse mami, porta me quer sem comendar. Pero sábado sim, a mim não quer comendar tudo, irmã. Me quer chamar a vossa atenção para algum anúncio, né? E me quer, da minha maneira, estar com a nossa contente, nossa cor de anúncio, né? Quando mi chiede annunciare per me annuncio che alle tardi 5 ore Juventud Adventista Dominguito ha invitato la nostra iglesia a un programma con noi. Noi si arriva a un accordo con Dominguito che ora non c'è un programma, non c'è accudito. Quando ora non c'è un programma, non può accudire. Quando alle tardi ha invitato a un programma che ha come titolo Bosadi con Dios sta ponendo una prova e non sa che tu vuoi essere d'ordi? Pastora Mire, si ha, se non sta attento alla nostra app di Iglesia Vivo. E tu vuoi essere per Pastor Ramirez Jansen e non sta a invitare, e non sta per Juventud, e non sta per Juventud, e non sta per noi. Perché se non sta a invitare, se non sta a fare una prova, quindi qui non, Pastor Ramirez ti spiega a noi di come prova non, per chi che prova non e chi che prova non ti aiuta. Il seguente annuncio che mi chiede di essere romano è che otto settimane lo vai di inglese lo vai di un potluck con un enfasi per il tatana. Mi devi seguire a dedicare il tatana, sicuro che no, però tiene un enfasi per il tatana. È decir, il tatana lo ha un trato un tiki más special. Un da buon? Amen. E dieta per noi bambini con noi tatana. È decir, tur persona che dà ti mangi bambini con un gente con la tata. E poi ti buon man, e poi ti buon con la tata, e poi con la tata mi sta anche, e poi un vicino con la tata, però non sono mai che vengo con ende, con nota di nostra religione, con nota di nostro gremio, con la sacca con la tata. E poi fai sabato, e nostra partecipazione del servizio, e poi non si va in un potluck nella casa di hermana Renia. Non sono mai con tata ora, bon? Antonio, che sigue, sigue l'annuncio, con non so che è anche General Conference vuole tenere una sezione privata e il pastor Ted Wilson vuole nominato come presidente di conferenza generale. E uno che sei il pastor Eli Henry anche vuole elegire come presidente di divisione Inter-America con la nostra divisione. E che si dice annuncio che la sezione busca traduttore para el siguiente material, manual de iglesia, regla de ordo de conferencia general, póliza de trabajo y también book de espíritu de profecía. Si vos sientes que vos por acudir, que vos por ansiar ayuda de eso aquí, vos por inscribir, nos mandaba el link, vos por inscribir, entonces vos por ayuda dentro de la edición de book de aquí. ¿Cuál antes requerir para saber si sucede más pronto que posible? Tanto traducir de idioma de inglés para papiamiento y español para papiamiento. También me quiero anunciar romana de el Congreso Discípulo Creativo, con nuestra vinta escucha, con el último lugar de 29 para 31 de julio. Tiene con Congreso aquí, no lo va a tratar sobre la costa digital. ¿Qué que nos puede hacer? ¿Qué que nos puede usar? Para si nace la obra de Dios más influente a través de media social, a través de la costa digital. Lo va a tener un orador internacional de manera Abel Marquez, Samuel Gregory, Lipna Stevens, Gabriel Moreno, Miquías Fortunato. Me sabe que el nombre no debí manchar, pero es persona que está. Persona que tiene posición bastante boom internacionalmente. Por ejemplo, persona que está en Hope Channel. Uno è un direttore di Radio Adventista, l'altro è un direttore di comunicazione di Divisione Inter-America, tiene un proprio canale di televisione dinamese. È una persona che può aiutare noi della parte digitale, così noi possiamo fare il mio uso di questa che non cruzò. Lo vai in sessione in plenario, sessione che abbiamo scelto per partecipare.
onde lo bai ting workshop nan tambe per se talgo opi interactivo ku lo bosaka opi probecho for di je e tin costo marana je e tin limite di inscription ku ta fine luna ke ta ultimo dia pa inscribi e ta patur hende tu persona ku ke asi parte asi uso di costa digital pa sin por asi mion tra bo pa dios ta invita pa partecipa de sake si vuoi pensare a vedere la tua propria radio, il proprio YouTube, il proprio canale di televisione, vuoi bombini per partecipare a questo. Spenso per sé. Spenso per sé, effetto sulle blacce. Tale mi chiede il seguente annuncio che l'Iglesia Santa Rosa ha annunciato che c'è una mera lì in Santiago a Baifaese e cremazione la tua lugar a ue. Invitare questi due per un'ora, per la visita di condolenza e poi lo sigue per il risposto di sermone, il risposto di servizio. Poi Roma Merlin Santiago a Baiso Siga, di Iglesia Santa Rosa. E invitare questi due per un'ora, noi dobbiamo dare un sentito pessimo alla famiglia che ha quedato atrás. Già sono tante, noi seguiamo tutto il servizio di orazione, tutto Roma da invitare. Servizio di orazione tur Jarson. Se vuoi che resa, avvo che pidi orazione, voto buon venire nel servizio anche per partecipare in sacchi. Tami non schermo sia romano che pronto non seldan lo vai reannuda. Non si glies lo guardo DVD di un seldan. Romano lo è massa, non si glies anche, tiene lì da un clap aiuta. E tambe cu non spor partecipare al congedia seldan anche, cu è meta evangelistico. E un che si è no seguente quartal, che è tre settimane, noi dobbiamo ripartire nos class. Noi non seguiamo la classe generale, ma anche tre settimane, noi dobbiamo ripartire di class. Per il romano, non c'è più informazione, otto settimane. Tanto di Sellan come di class, perché non si può partecipare a questa che non. Un che si è anche che ricordare il romano, che noi dobbiamo avere un quartal nuovo, significa buchi di lezione nuovo. Se a caso non ha liquida è una parte anteriore, può passare liberamente, ma se è possibile, così come l'Iglesia può preparare per il seguente booking con il baby. Se a caso vuole desiderare un cambio, mi sa che ora ainda può accudire con il FED, per il candidato di booking e il tipo di booking che vuole desiderare. Per questa petizione, per cancellare il nostro booking lesta, e così non può chiedere anche per un nuovo cutin di bene. Também nos quero dar uma mão com o nosso último anúncio, com o nosso plano de 7 luna de igreja. Nós sabemos que nós estamos repartindo um carte, lense, nós temos um carte na parte. E a ideia não é para a romana de igreja de Barbaquete só, mas para todo o romano que nós quer acercar a pessoa que nós sabemos, que ajuda. Nós sabemos que tem pessoas que tem um tique bastante bom, chip. E non è disposto a aiuta, però non è di nostra iglesia. O può accercare liberamente, visto che non c'è un plan di concessione, si può contribuire con 7 luna largo, per essere che può cristallizzare. E carcere non è per noi, tu manan e guardano, però con noi può accercare un manan, così che non può aiutare noi, e anche membri di famiglia, qualche persona che non conosce, può disposto a aiuta, così noi può cristallizzare, concretizzare il nostro plan di tra un tempo per il Signore Dio. E noi sappiamo che non siamo in fase di DAC, e non si è in fase di plaster. E una vez che plaster, il romano non sa che falta mosaico, falta plafond, e non sta quasi claro. Non sta quasi claro. Però non falta il romano sua contribuzione per poter terminare. Anche perché il plan di 7 luna, con noi può compromettere il nostro mese, e anche con noi può chiedere a qualcuno famiglia che non può compromettere, così con noi può terminare il più pronto quanto possibile. Para dezembro, nós temos a igreja Nops, com ninguém de visita. É sete dias. Deus abençoe-nos grandemente. Eu vou convidar algum anúncio. E danke para o Romano sua atenção. E nós confiamos com o Romano sua participação. Fora de avatar na igreja de Dominguito. E também na Torre Sobrana com minha anúncia. Deus abençoe-nos grandemente.
buen día y buen menina tu viruana que ave me inta onde conosco buen dios por bendición a cada onde postan que ave me inta onde conosco de casti dios ave ave de un momento especial para nos damanan y también para nos gene homanan que corona no si pero ave de un momento especial para nos damanan ave de nos mainta conosta pone énfasis riba nos damanan que si ave de un momento especial que dios también papi en cada uno nos damanan pero nos gene homanan no sentimos san chiquito pasó dan que dios no bastante ame que te de nos banda para nos para iniciar nos programa ya ve mainta di mas un bonita canción que nos puede cantar cantica 493. Nos por cinta. Nel momento no aquí nos está pidiendo nos diácono que pasa pasina por recoger el diezmo y ofrenda. Thank you.
ba kiko bo esperanza ta para? Esperanza ta para. Kiko ta mantin. Kiko ta mantin ni bo sigi ora bo ta karga ku angustia y desesperasyon? Como nos nota controlar tu aspecto di nos existencia, nos tiene tendencia na confiar en algo of un gente mas grande ku nos mes. Undi nos inclinasyon na natural ta di poni nos confianza di nos recurso nang akumula. Nanta visible y medible, guiándonos na pensa ku nanta siguro. Sin embargo, de acuerdo con Pablo, esta más seguro para ponernos confianza de fuente de riqueza que den riqueza mes. Instruí es nan que está rico en el mundo actual para nan nota soberbe y para nan no fija nan esperanza riba e inseguridad de riqueza, ma riba Dios, quien de ta provee para nos turcos na abundancia para nos disfrutar de nan. Mark de South China estaba profundamente conmovido de una llamada na ofrenda y él dona 30% de su fondo total de SPAR como su ofrenda. Días después, él experiencia un crisis financiero inesperado y severo. Su negocio nuevo acera y él cae en debe. Durante el tiempo aquí, él atende una llamada para un edificio nuevo para la iglesia que le costa 10 millones de yen chinés. Marca realiza que estaba una oportunidad peculiar para avanzar Dios su misión en su provincia de más de 60 millones de yen. Impresionada por el Espíritu Santo, ella compromete a dar una ofrenda especial de 400 mil yen chinés. Y no estaba ninguna idea de dónde están ellos sali. Y ahora hay algo maravilloso a su sede. El socio de su compañía de arquitectura anterior ha invitado back para trabajar. Ella acepta la oferta y pronto aborda promover na un puesto ejecutivo y director de la junta. Marca termina contribuyendo con 1 millón de yen chinés na el proyecto de construcción de iglesia. Mirando back arriba su experiencia de vida, ella escribe: e gracia del Señor da manera corrida de agua sin un fin. Mark ha demostrado confianza dordido na su poco recurso nan pa adorar e Dios que ta provee na abundancia pa tur. Según bota devolver bo diezmo y promesa, ofrenda regular y sistemático, sigue Mark su ejemplo y hace una declaración de riba kiko bo esperanza ta para. Con nos por ponernos deseos en último y Dios promí. Lectura bíblica ya me inta está hecho en 5, versículo 29. Nos por coger. Ahora que nos tiene, nos por adelante para, nos está allá. Hecho en 5, versículo 29. Esa visa así no, ma Pedro y el apóstol a contestar y avisa: nos mester obedecer Dios más que gente. Qué palabra aquí nos va a dar una palabra de oración con nuestro humano y fe. Si tu humano te desea de bailar un día, pues así se está me junto con nos. Amoroso Tata de alto rango de cielo, Señor Dios, como nombre sea santificado ahora y para toda eternidad. Danke Tata Santo, un viaje más, como yo no por venir por delante, Señor, para alabar y glorificar por nombre santo. Tata Santo, nos sabemos maneira nos está por delante, Señor, que nos carga, nos sabemos que nos deseo, Señor, nos sabemos que nos dolor, nos sabemos de maneira nos está, Señor, nos sabemos que nos está por santo e nos está lagando na bopia, Señor, para abo por cumplir com nós, segundo santo voluntad. Que o apoio de nós cada Senhor, aliviar, alimentar, que abo por fortificar, Senhor, maneira que a mira está bom para cada de nós. Tata Santo, nós pedimos que o amor bendiga-nos grandemente com o Espírito Santo, Senhor, que nós temos de ser de ti, Tata Santo, para nosso passador e tempo que nós estamos vivendo a Deus.
Tata Santo, nos apone también bodilante, Señor, e ofrenda. Y el diezmo nos acaba de recoger a la mejita, Señor, que bendicionele grandemente, Señor. Pensa cada uno a donar, Señor, y es un que no puede donar, Señor, proveer Tata Santo, que otro envía y también tiene para donar. Y la Tata Santo, que llega a nuestro campo de destino, Señor, y puede ayudar para otro también para alcanzar vida eterna. Pensa en nuestra iglesia grandemente, Señor. Cada uno, joven, mucha y también adulto, de mesma manera. Y a mí me invita también Tata Santo, nos pone Madre Cruz de Momana, Señor Dios, que tiene que abrir palabra para nos. Cubo por dotele con el Espíritu Santo, Señor, cubo por yudele, la que con papia, puta venir de botrono. Y abre nos mente y nos corazones, Señor. Con nos por aceptar esa quena, Señor. Y no queda con eso, pero nos por compartir también con otro. Na. Queda con nos, con presencia, por también medio de nos, a mí me invita, nos pedimos y nos agradecemos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Nos. A mí me hinta, nos tiene nuestro man Maricruz, que lo va a compartir y parte con nos, ave. Laga nos pone nos atención lo que Dios tiene de papel con nos, ave me hinta. Yeah. Un sábado bendicionado para cada uno de mis hermanos. Sí. A ver, me invita a ver el día con nuestra manera romana Jessie. Avisa nuestra, nuestra pone énfasis riba nos gente mue. Riba nos gente mue. Avisa que te, romano por paga e fan aquí nada para mí. Así no que el papel, ¿no? El papel no te quedó. Una, danke. Okay. Sí, nos ministerio de gente muy, a ver, diba, nos está pone énfasis riba nos gente muy. Mi quiera paine prome parte, kiko ta emisión angelic de nos ministerio de gente muy. Etapa inspirar nos gente muenan, pa inspirar nos gente muenan, pa sa kiko ta nos potencial nan, so nos cada un tin potencial nan, conos por ejercer nan, na honra y gloria de Dios, pa so turcos conos tin tabini di Dios, anto pa nos por sirvi, pese itam edi dos, edi misa tren pa kiko, tren de nos vida espiritual, e vida espiritual conos por riba nos fe de acción manera ave me inta nos ta tiene parte de testimonio na tiene nos ta baiden oración pero nos falta e fe fuerte nos cada un te experiencia así y te quiere un más que otro pero el ministerio de ánimo está me este tepa fortalece nos gene muena pa riba nos fe de acción pasina sirvi y usa nos talento na na honra y gloria de Dios, así na nos por mira el regreso de Cristo Jesús. Amén. Esa es parte de también te avisa para nos misión ministrar con amor y empatía. Ministrar con amor y empatía, nes nan ku te ting mester Jesaki, nes nan ku na ene na rondo de nos. Anto tame pa halsa Cristo Jesús. Sempre vai para sim, a nossa gente moeda para tu cos, alça Cristo Jesus. Tu cos que nos logra de nos vida, tá para nos por alça Cristo, você tá eta se de nós. E a visão, descobrir, para nos poiena, descobrir e usa nos liderazgo, nos talento, não, passou nos turta líder, não, nos por vira líder, não, basta nos que. Para usar, está líder nan problema que cosa aquí
per percepire gente mue su valor, con nostra muena di valor. Para nós por ajuda outro não para descobrir também que não tem valor. Nós está para gente muente para gente assim abuso de não. Que a mente também nós tem para conscientizar gente muena para não tem para para parte emocional, mentalmente e parte física. Não para tuma para despreciar nos gente muena. Pero ora nos mira de nos mundo, de nos comunidade, quem nos está mira mais ativo? Gente muê. Então, a vez mesmo nos está bem mira também. Nos está bem toque parte, caminho nos está mira, me está pensa, está gente muê, está bem cava, é obra de Deus aqui. Então, onde é gente homem não está? Onde é gente homem não está? Aunque nós temos técnico na gente homem, pelo que dá um beco, gente muê, está bem meio de não. Não se preocupa. A vez mesmo, você, nós, mensaje está titulado Heroína na Difieldad. Heroína na Difieldad. Y Bible, hoy día, nos, de parte del Ministerio Mujer, nos está presentando gente buena, que ha así, hoy cosa, hoy buen ejemplo, nan, que nos ha lagado atrás. Na historia, nan, manera historia nan, de Esther, de Ruth, de Sara. Sara me Sara hay una edad avanzada, pero nan legado, nan ejemplo que nan halaga atrás. Ana, María, Débora. No está para quieto, ne cena nasi obico, pero también den Bible, también tin, de palabra de Dios también tin. Ene muena, ku portata 2-3 pida versículo tin di nan. Pero nan halaga ejemplo nan di fe y coraje y fieldad grandemente. Nos possinha for de dia. Se tu coste para nos possinha de wakina passadem, anto Deus, corbon Deus, não está cambia. Deus também escolheu aiera, aue e manhã, e não está cambia. E aue nós também para quieto na ebida de chifra e pua. Qual nós está aí de Éxodo capítulo 1. Nós também wakina vez aqui. Se nós na história tá com nós a obedecer, pensei nos versículo de meditação e a bem ainda tá botado em Hechos 5:29, qual tá visa nos mestre obedecer Deus mais coende. Kiko tá heroína, kiko tá heroína, heroína tá gente muê que admira para fazer algo de roupa e coragem. Se nós mira Débora, Esther, não está tendo tanta moeda de coragem. Não fazer algo de roupa e coragem ou a lograr algo grande. Não alcançar algo grande. E nós também miramos também a Oedem Chifra e Pua. Não, mas não está bonita, está estranho. Chifra e pua. Tem pergunta não que nós me separa, que é tu na dia, Aue. Como é que nós vai de mensagem? E da pisa. Uno. Kiko está passa ora, boa profissão, está do nabo e oportunidade único para fazer trabalho extraordinário, seja bom ou malo? Diz para nós pensar, riba dia. E de dois, Kiko ta passa ora obediência na Deus, ta vai den conflito com obediência na gente e bota confrontar com consequência na que ta ameaça vida. Quero nos suporar a nós den situação na assim que ta diz para nos pontra nos mesmo. So, confia, ta pa pedir profissão, confia no está de nos profissão. Kiko ta passa ora bo por simplesmente racionalizar para estar na banda de e multitud que ta prefera para receber favor de gente, que me bota bai que é multitud, pero bo consciência ta llama para estar o meu escojo. Kiko ta passa ora para lo que ta correcto, ta é único
prueba de fé. E bota pedra para na bom princípio não. Que de Deus que o Senhor tá do nabo. E outra passa ora bota para o que tá correto. Tá é único prueba de fé. Lá nós fazemos uma palavra de oração. Nós vamos cabeça. O tata estimado, tata santo, nós te pedimos, que pedimos para sim a nós, a ementa, sim a nós e caminho de justiça. Sim a nós para fazer o que está correto. E ajuda-nos, dona-nos bom Espírito Santo para abrir-nos o ouro para fazer boa vontade. Em nome de Jesus. Amém. E história de Shifra e Pua está tomando lugar depois de José su morto. Estava em mente, pensava, Deus está aqui, não tu costa, não. Só vá com nós está estudando José, de nos buque de lés, então vá com nós está em um mensagem que está tem e depois da temporada de José, José e o de Jacob. O não sabe Jesus, José estava um governante, ele governar, estava a temer Deus, ele cumpre com Deus o Deus mandato. E ele larga seu povo bom. Despero depois que ele morre, e faraó abre um faraó novo, que a lubida tudo o qual que José arrasse. Tudo que romana da agora, dentro temporada de Hamburg, que tudo se arrasse para preservar a terra, não? Ele lubida tudo se arrasse, mas, mientras tanto, o povo de Israel estava a multiplicar. Multiplicar, mira una nação grande. Ela mira, carbona, tata na Egipto. Ela mira, hey, e hebreu na aqui, mira mais tanto que egípcio na mes. A ver que ela assim, não? Irmão, tá agora? Ela assim, não, cativo, ela põe na traha, põe na sofre, bode, trabalho na duro. Que ela assim, não, cativo. Pe anto eri ela que ela pensa ku ora hasina asina pone nan tra ki eta stroba nan fertilidad ku nan ta stop di multiplicar pero ki ka pasa eseino astroba eseino astroba pa sobra Dios ta bata kunan e pueblo ta bata un pueblo skoi un pueblo skoi pa Dios en ta bata bendiciona ki ke sei ta bisa nos. Que, aunque tem hora não de nos trabalho, nos bota um que nos está, não? Nos porra a nos que força não está bem riba, nos circunstância não, ou renda não, está bem pastroba e plan de que Deus tem para nós. Mas ora nos está ajuda de Deus, ora nos está fiel, e essas coisas não podem tardar, não? Ou coisas não podem tardar, mas queda com você. Deus está tá na controle, está mostrando, ame está na controle, bota bendicionar. E seu plano, seu propósito, nada e nenhuma circunstância não apostroba. Está sua vontade, está conta. Mas nós mesmos estamos fiel e temos confiança. Temos duro. E desei, ora que o faraó mira. É isso aqui. É cá aqui está bem? Ai, meu plano aqui, ó, está bem? Me está bem que o seguinte plano. Que é um plano bem, que me está cuidando já aqui, me está bem cuidando já aí. Ela bem que plano ori pa exterminar e una so carbona da cada ayu anto e hombre nan e ne ayu hombre to yu hombre ta hombre nan ku ta bipo bira guerrero nan valente que me asina nan ta sigi multiplicano pero tamen que biso rumana ku como pueblo de Dios como iglesia tambe ora ku nos ta crece ora nos ta hace trabajo de Dios nos Deus está bendicionando nós, nós estamos seguindo crescer. E aqui há algo aqui também. Deus tem essa coisa maravilhosa, romana. Um artículo a sali de um Corão, que diz que nós estamos... sorry. Nathaniel, tem um artículo de um Corão, que por mostrar romana um rato. Tende aqui a qual artículo a sali de Corão aqui romana. Bem extra. Recentemente. Já luna 6 de junho. Adventista 7 dia
Adventismo a crece mais lhe comparar com outra crença na de last década. Adventista em 7 dias é a religião com mais a crescer com 28 missas. Nós chamamos mesmo igreja. Igreja, nós estamos dizendo que é igreja. Está sobressalido com a organização, não tem sustento financeiro governamental. Amém? O que está passando com nós, igreja, agora aqui, aqui na. Então, mita aqui na mencionar é artigo que está visto, mita diz para algum coisa não, que é da papia de é organização conos organização tem cada um outro, é da papia de conos sistema financeiro está funciona, então des é da sim para hobby que nos pastor não conanta e me quer diz lesa parte é da pisa como mais? Sim. Para colmo, não me exclui a possibilidade que lobby mais missa adventista de 7 dias na Corsol, segundo com mais crente associada na fé aqui. Com não pode, com nossa crescer. Pero nós temos que ter trabalho também. Pensei em trabalho de grupo chiqui, de cel, invitar-nos na igreja, estudia com nós. Não queda estranho se tem futuro bem missa número 29, missa número 30. Amém? A administração de placa que está 30 está sucede cuidadosamente. Está, mas não está pensando, DJ. E esta seguida, que me nasce investigação, não? E comparar a denominação. Aqui é religião cristã protestante advent aqui não solamente está promover religião riba sumes, pero además tem estilo de vida mais salud possível. Te sei nós está bem está curachá também, não? Nós está curachá é sistema de come vegetariano, etc. E tem seu próprio hospital. Que me não está guardo reconhecer, mano. Romano, e nem afo, não sabe adventista. E ela sali grande den corant. Ela toma página e meia assina. Amém. Não está pensando, amém, Romana. E pensei, vá com história de passado, história de agora aqui. E nós temos que Êxodo 1, versículo 15, nós estamos back then e história. Kiko, corvo, é rei de. Bom, mintaia não, de torre traduro, cansa não. Mita bem exterminar, mita bem destruir na yuna. Se Êxodo 1, 15, 16, através de duas parteiras. Então, duas parteiras de meu hebreu também, não? Também, rei de Egipto, aduna chifra e pua, duas parteiras hebreu, e seguinte ordem. Ora boso yuda e muenan hebreo duna luz, wag bongs eta yu hamber of yu mue. Si eta hamber, mate. Si eta mue, lage queda na vida. E como a maneira que se acaba? Hamber, passo e hamber tabira, hamber valente guerreiro, anto eti miedo pa, não vai conquistar. Não tabira mais tanto que egipcio na mes. Também, se não tem hambúr, se não tem hambúr, é moenang hebreu nang, é o ritabai único, é hambúr egípcio nang. Anterior é uma conança, tá vira? Egípcio. Manda como mané? Que men, ela pensa, pero, uac. Esta coisa que tá pindo mente satânico. Não está bem, mira, diz é passagem de Helena White. Pero, daquele que Deus está sinta quieto, que me ora cu, nessa situação não tá bem, não tá parce mené, e inimigo também vence, pero Deus tem seu plano, Deus tá no control. Nós tá mira cita que em mente é cita de patriarcas e profetas, Satanás, Helena White is
conspirar para o Senhor de pensar Satanás está para é sunco está para mover o assunto que ele bem que plan é tem é faraó sua mente está para saco libertador mesmo lá na foi de israelita não e guiando o rei para destruir na Yuna está para espera para vencer contra o propósito divino. Como é profissão de duas parteiras, não? Agora, bom, agora vou exercer profissão, não? Tem profissão que vou botar rura, tem profissão que vou botar rura, mas vou consciência e vou... E Deus está mira. É parteira, não? Que vou ter para vou pôr... Tá, vou estar responsável agora para vou pôr... Do na vida, não, é do na vida, mas... Para largar e eu quero na vida. Ah, tá uma responsabilidade. Polícia, não, por exemplo. Sirve e proteja. E sei ta bo responsabilidade. Mi mesmo ta educador. E guiador. Mi tem mi responsabilidade também. E tur cos manan me se asi ku ora jomo bot. E ende bo faia bo di circunstancia na ta pese mensaje nan aqui pa nos porta fiel. Anto faraol aqui que ela bin ku estrategia pa controlar e populacion. Pero ki ka pasa? Com e parteira nan aqui a reaccionar. Eta pisa, nan den un dilema, ki mita si mita obedece a Dios, mi principio nan, of mita sigi faraó. So agora bom, ta faraó. Quem ta bota faraó? É rei. Botingo cúmplico, botingo cúmplico mi ordo, que me nan vida ta bota na peligar. Ah, bota de meu trabalho. Ai, me empanta na peligar. Que bota assim, ora, bingo, por tá botando na banco, por tá botando na polícia, bota bingo, tá na propensão, não pá. Assim, coisa não cu. Lá não precisa coisa não ilegal. Como tá para? Essa é a coisa não cu. Nós mesmo, tem que pensar. Que conosco nos corre como gente moena, então gente moena de Deus. Of any hombre nan di Dios. Pese pa medio di derecho divino di rei, meste obedece e mandato sin vacila. Pa obedece faraó e partera nan por hasta haya, después bo cabeza, ay, boto haya, bo promoción. Salarios a subi. Ah, más venta. Más cliente. Ah, quizá nossa depende de em que área te terreno bota atrás regalo popularidade que conosco escolhe pero safira chifra e pua escolhe para fiel amém não ateme Senhor lá no nosso versículo 17, versículo 17, pero é parteira não estava tendo respeito de Deus, pensei não ahasi lo que rei Egipto, não ahasi lo que rei Egipto amanda não ahasi, não estava tal laga e muito hambre não queda na vida, não a queda para fiel, se confiel no estar humana, nos fieldade não está bini ou de através de oração, uma comunhão com Deus, manter nos mais fiel, agora nos queda pegar na Deus só, na Jesus só. Esse é isso, riba nos mais bonopor. Esse é essa aqui está onde é lesna, é para mim lesna, não está para temer o Senhor, não está tem respeito de Deus, ou temor de Deus que men está botas coe para glorificar Deus. Hasta consequência de sofrimento, e temor de Deus é a única razão para qual um ende por visa não na lo que está robês e sim na lo que está correto. Esta é virtude também que está brilha meio de escuridão de mundo aqui. Provérbio 8:13, está visa, tem respeito ao Senhor, significa odiar a maldade. Hasta como mucha nanta gente grande son mucha nanta me un no cubo bai tan na school antente muchi
arranca su questo, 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 e tu esconde. Vai de un ting, vai a si vega. Tu recena, ta, bo pare tu fer, no, a mi nota tu me, so ta maldat. Temor di Dios ta e virtud ku ta briame, me di escuridade mundo aki. Anto ting respeti, Señor, ta nifica odia maldat. Pesei, ta odia soberbia e orgullo, crimen e mentira. E é beleza de verdadeiro de um homem da sinta denso temor de para Deus. Maneira provérbio não 30, 31, 30 tabisa. Ser atrativo tá enganoso e boniteza tá vanidade. Mas um homem que tá teme Senhor e sei lo guardo elogiar. Amém. Amém. É beleza tá para tempo. Ora no, gente buena, no está be, no tem belleza, pero no está teme Señor, está pisata vanidad. Se ayuda nos con el Señor, su amor por viva de nos. Y aquí nana, Señor, está queda na control. Y es de dos puntos. Estaba está, na adil con la situación con sabiduría. Êxodo 1, verso 18 e 19, e segue bisa nós. Pese rei de Egipto, amanda e ama, e parteira não, e abisa não. Pa que que você faz com aqui, e laga muito homem, não queda na vida? Arbo, é moena em hebreu, nota maneira. Então, quem vai contestar? É moena em hebreu, nota maneira, é moena em egípcio. Não está assim na fuerte, com não está dando luz para mim. Conosco chega que me promete que partir aí chega já na dona luz ou a e contesta aqui romana tá bem e fora de pessoa não tá tem temor de Deus ora você tem temor de Deus para montar é princípio de sabedoria Deus tá do nave sabedoria para por contestar e só não tá tá por o acurei tá bem e ao mata pero não apara firme. Me te quiere nada más, te tiene miedo, quizás no importa te miedo. Ve, me te pides, pero a mí puedo imaginar, ahora, a ti está bien pavo. ¿Cómo te para? No te va a tener contesta fijo, arriba que ve clavo. Ahora no que me, no te va a tardar el proceso, ahora no llega nada, no un poquito vida más. ¿Romana cómo, no? Que amén, así na que o Señor mes aduna nan e sabiduría e. Oa que versículo nan. E temor de Señor ta e principio de sabiduría. E e conocimento de es un santo ta comprendimento. Ante ora que bono ta sale for di cos nan. E ora bota mita yami ku emails nan di mayor ante ora anto. Eu tenho que contestar com sabedoria com nada pimbek. Que men, eu tenho que pedir a Deus e sabedoria para por contestar, para ter compreendimento, para que não vira um problema, pero para nós por vai na solução. Nós cada também, sim, nós temos a nós de desafio não, pero nós pedir a Deus e sabedoria e não está ninguém a nós. E tem, não é? Tem outro versículo na tame da bisa. Este passobra Senhor ta duna sabedoria, passobra Senhor ta duna sabedoria, provérbio na 2 versículo 6. Sabedoria ta sintiena cas de mente cu comprendimento, provérbio na 4:33. Respeite Deus ta sabedoria, evita maldade, aceita comprendimento. Yo 28:28. Ese, nos pide Dios sabe de ría de todo lo cual no está así. Está solo está fácil para falla. Falla está fácil. Así lo correcto. Nos tiene que pedir Dios e inteligencia e sabiduría. Oracu y un mujer de Dios. Escoe para honra a Deus com a obediência. Deus está benedicionando-nos. Deus está benedicionando-nos com sabedoria de como atender a situação complicada.
quizás como casa, como esposa, como yuna, porque tengo acto con sabiduría también. Y está cerca del Señor. Dios está permitido y ayudándonos en todas circunstancias, especialmente en tiempo de crisis cuando está viviendo de manera así. Y ahora está duro, duro. ¿Qué día, Señor, bota un bien con solución? ¿Qué día? Bota sal, bota pin a mí. Señor, está na nos pena, Señor, está na misericordioso. Yo le dije, Señor, ten misericordia. Pero, y ten misericordia que me. Tú, es su tiempo ya, su tiempo está su tiempo. Salmo 55 está visto para declarar y exclama a mí en el día de angustia. Lo mi rescatabo y abo, lo glorificame. Amén. E di tres, chi colas mas nos possia? Nan ascoe di obedecer Dios mas cuende. Es nan cu Dios, es nan cu tim Dios, su ley escribida en un corazón, lo obedecer Dios mas cuende. Y lo prefera di desobedecer tu rende, cu ta desvia nan, cu ta desvia den di mas tiki foi de mandamento di Dios. Ora ovo bia hobe nan ta nan de un pir preche romana kereme foral den edad nan di jes jes un jes dos jes tres jes quater manan e nota fasi sa mita make mi nota mama pero mita make mi de mi profession e mita pisa jos duna e mayor nan sabiduria pa sombra e na skol. Não está bem na escola, não está com outra influência, outra preca. Portanto, é muito mais, não está consciente. Não está consciente. E abo como maior, como educador, tenho que reconhecer certa coisa. Então, para ser de bel, não, ser maior, não. Ou ser de bel, ser bom colega. Ou tem outros colegas, sim, colegas, me dizem, Frau, lê top, ribe, tal e tal, agora vou mirar, verdade. Outra importante, Romana, é inimigo, está atacando muito mais. Atacar na pisa ser maior na ojo para nós por wak e pedir Deus ajuda nan eta edad nan hopi o difícil pero não tem nada impossível para Deus ta diz assim trabalho pedir guia sabedoria compa assim e Deus te ajuda romana e ta segue pisa isso para e guia na bom consciência para biba pa medio di cada palabra di Dios, lo tuma su lei cu ta scribite nan corazon, como e unico autoridad cu nan portuma na cuenta of consenti pa obedece. E sabiduría, autoridad e lei divino ta supremo. Zeta de consejo nan para la iglesia. Si edi 4 e di 4, chi les nascina tamme? Papara contra injustizia. E defende es nanku no por iuda nan mes. Proverbio nan 31:8 tabisa. Lanta po bos, pe es nanku notin bos. Defende es nanku notin defensa. E men pa cifra e pua a para pa e baby nan data indefenso. La para pa nan. Nós também, quizás nós estamos enfrentando pessoas que quizás estão tratando com aborto, assassinato infantil, abuso de mucha, abuso de violência doméstica. É maneira como tratamos em desabilidade também, anciano. Se Deus está angela para seu povo, porta voz, para não por papia, para defender e para ajudar. Seco da igreja ou para fora do setor privado e público. E partir aqui a tuna respeito na educação de vida mês. Amém? Gente que te estima a Deus, vamos para aí, o seguinte. Gente que te estima a Deus, especialmente, moena de Deus, mês de para maneira chifra e pua. E com Deus sua sabedoria
proteger a vida de Esnan com não por ajuda no mês. E defender Esnan com não por defender no mês. Quizás tem hora também botasse algo bom. Então, toque botar em reação. Robes, que é malo, que botar em um mal danque. Então, botasse ainda pensa, eita, bom, mas é verdade, ou tá mas é malo. Que é lugar que vai ajudar a pessoa. Lugar para. Bom dia, bom dia, vou falar, nunca danque, ou só, pero. É situação que eu penso, ei, mas acto Robes, tudo também vai contra boa. Pero, botin com queda. Para firme. Nós temos 6 pontos, nós temos, qual é a que nós por sim, é de 5. Na fidelidade a salva gente e raça hebreu. Amém? Amém. E duas parteiras na não realizar com leu na fidelidade. O tiro nós está, nós está queda, pensa, pensa, maneira, irmã Shelly, avisa a mim, está botar essa também em machine. Imagina que vai, ora entra atrás, aí bota com o outro. E men, bota assim, oração, oração, nada não está de. Aí, mas stop. Não, bono sa com leu, bo fieldade, bo persistência ta chega. Bo persistência de oração. E lo ajuda para cumprir que propósito de Deus. Não logra? O que passa? Ora que não a queda, tem a trabalho, não a queda fiel. O que vem depois? Romana por Bissami? O que vem depois? Abli? Abli? Deus manda a solução. Mas o que propósito Deus apone e partera na Inanã? Com que propósito? Que propósito, Tata? De mês para não. Mas o que a sali a fo? O que vem depois? É libertador. Quem? Que quarta para ter libertador de tempo aí? Abli? Moisés! Que men. Dor de para nas capas, tá sina abin depois? Moisés? Com as capas, Moisés? Tá? Que men. Como te pisa? Tá logicamente que você pensa que dor de tá de mês um tempo, abin depois, Moisés nasce, que tem. Na vai esconder Moisés, que ela vai ter casa faraó. Que me nota duda, não exclui a possibilidade de tu é libertado com Moisés, da dor e profissão, de parteira, né? Assim, que Deus escapa e propósito para que Moisés vá liberar o povo. Nós também, nós, cada caminho que nós está, tem um propósito. Nunca vi a mim trazer um trabalho, um coelho. Não! Deus tem um propósito. Ó, se você não tem, você não está trazendo mesmo. Deus tem um propósito para cada de nossa vida. Sim, assim na Satanás, seu plano é da vencer. Deus, seu plano para lanta, o libertador, foi esclavitude de Egipto a florescer. E uma de Israel a multiplicar e a vir suficientemente numeroso para formar na própria nação. Amém? A la base de Deus para cifra e. Pua, panan trabo. Passou na nanta batata fiel, nanta batata den e. Lugar correto e den e momento correto. Nós também. Agora quita nos tempo. E ora nos laga Deus que nos vida e tá cumpli com nós. Que propósito que tem para nós. So nós tá benicionado de tempo de crise aqui. Amém? Amém. Se Deus por conta, seguinte sheet. E gente moe, dentro sua casa, fazendo tarefa na simples de vida, começa o ouro assim, por imensa demonstrar fidelidade, obediência, amor, mas sinceramente, maneira angela, dentro da esfera. Põe-nos mesmo de conforme de a vontade de Deus, para fazer qualquer trabalho, começa a fazer uno honra. E 16 e último, que conosco assim, Deus está aqui, está bonita. Deus está recompensando na fidelidade.
Éxodo 1, 20, mas que Bíblia, Éxodo 1, versículo 20. Então tem diferente versão, não? Me dá essa duas. Assim Deus a trata bom, que é parteira, não? E o povo a multiplicar virá poderoso. E uma outra versão de Bíblia, e Deus estava tá carinhoso com a parteira, não? E o povo a crescer e a virar mais numeroso. Agora na nossa Bíblia, versículo 21, que está Bíblia? Vamos ver assim. E a sua de que passou para a parteira, não estava tá temer Deus, ela dona, não? Uma família. Que mendi mane mama o ema para mabai wa ke den den comentario biblico y eta bisa ela duna nan yunan que mendi mita kere nan tava ta mane anna que men la duna o familia que men nan tava ta quizás soltero ela duna nan yu ela duna nan casa a wel ora bota fiel bota teme Dios e dia ta llega amen e dia ta llega gloria de dia ta llega. Sí, entonces, así, sí, asocio de que la bendición, la bendición al pueblo, la bendición a la partera. Amén, que me nos sirve un Dios poderoso. Ese Pablo está curándonos, en Galatians 6, versículo 9 y 10, láganos, no cansa de hacer lo que está bom. Y si nos no descurajamos, na su debido tempo, nos lo cosecha lo que nos sembra. Pensei, então, que hora que tem oportunidade, laga-nos assim bom para tu rende, especialmente para nós humanos de fé. Também está dando nós, e consigo em 2 Tessalonicenses, em 3:3, pero humana, vosso si no mestre cansa de assim bom. Se nós como pueblo, gente hombre e gente mulher, nos turta uno, para nós estar fiel dentro do bom do Senhor, maneira e parteira não aqui, assim, e tem nossa missão para nós poder e alcançar outro não para Cristo, compartir a palavra, curar outro não para não para nosso povo também para multiplicar. Então, já, Jesus para vir pronto, a mim que é na 50 igrejas, sim. Porque no que me 50 igrejas na bang pa cielo bang forma nos hogar na cielo e com paciência nós estamos na fruta não que conosco a nós vai rapidamente que conosco assim a de ende moena humilde aqui com o temor de Deus tá a virtude mais importante. Uno que está en BS e yo mujer de Dios, nos hacía. Nos hacía que Dios está dando nos sabiduría necesaria para atender tu situación. Ahora nos coge para hacer su voluntad. Tres, nos hacía que dentro de circunstancias siempre nos tiene un escojo para obedecer a Dios. Sobre de, vida está consistida de choices. Escojan. Nos me tú me escogan correcto. Y nos hacía para contra injusticia, una que nos está para defender es nan indefenso y ofrecer cualquier ayudanza que está necesario para salvar vida. Y nos hacía que ahora nos queda fiel de obediencia a Dios y fiel, está fiel para bendicionarnos, de bendición para nos. Amén. E ora nós está tra com fieldade, nós está mirando agora de promete com COVID, nós estava a ter nos selnang, sim, nós estava a ter nos selnang caminha com as pini alma não a fo, portanto não me sora, pero maneira é palavra de Deus te pisa. Ora no qual nos sembra, nós está cosecha de algum potret não, diz rapidamente, um minuto não. Uno que era con importante el trabajo de celta algo que quiera curar a nuestra humana para nos por ahora nos comienza con nos celta unirnos mes con nos grupo chiquito nan. Entonces ahora aquí nana
Nós tava tem dois grupos, nós tava tem um com nosso irmão Jesse e Kennedy, também nós tem um com nosso irmão Dodi, Nuraika, Zamara. Nós tava tem nosso grupo de cel também aqui na nosso certificado, então nós tá mirou em de hop conosci. E dia chega a semana passada que ela entrega a sua vida que me é, e o qual que sembra a cosecha. Nosso irmão Mimi, Muriel. Sim. No, aqui na nosso por brother Luis, a pastor Luis a tem excel, mas nós tem su também. Amém, nós tem um com nós também, é su certificado. Nosso irmão Mimi. Nós outro irmão Mimi também. Também com entregar sua vida na Cristo, toma a decisão, está. Também assim su estudio, su man Kennedy, man Jesse, também tem lançado a único no dia nós assim parte de cena. Sim. Sí. E semana passada para ter nosso festival de céu. Luana, vídeo, tipo, passa dia vídeo, não? Eu sou da nossa, assim, Shelly com. Shelly também com Gerson. Sim, aqui nós também batemos o Henry Moé. Mano, não sei o Henry Moé, que você está Henry Moé também cabe obra aqui. O recém não é de moeço. A ver, nós hoje não vamos preparar para nós voltar, para nós voltar, nós voltar para o Senhor. Para sina e por vir pronto, vir buscar nós. Deus bendiga a nós. Nós estamos um pastor, nós temos uma igreja grande que me tem que llenar. Tenho uma igreja grande, mas eu oro e que me nos tem que bancar para o Senhor. Deus bendiga nos cada um. E amor é sonido em ti. Ok, irmão, Senhor, bendicionamos cada um. Laga, nos faça uma palavra de oração. O nosso bom Deus, nos está agradecido, Senhor, para a boa palavra que nos bota fiel sempre, ajuda-nos. Se nos está falha, me está pedindo tata sabedoria para nos abrir nosso olho, do nosso Espírito Santo, para nos borrar boa vontade. E, Senhor, que vou bendicionar-nos, que vou paz e amor que está junto conosco. E me pedi para tu eres não, Senhor, que te avisa a mim que vai, Senhor, que vou ir a bom man, caminho para estar sinta, disse, Senhor, a mim que trapabo, a mim que está fiel, pabo, e para esperando a boa unida, me também para tocar parte de obra aqui, de três alma pabo. Deus bendiciona-nos cada um, da nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Assim, nós chamamos nosso irmão Maricruz Danqui, na maneira que ela fala com nós, e em verdade, para nós, ele mulher, para nós, por ter o temor de Deus. De maneira bíblica, da Bíblia, é mulher que tem o temor de Deus, e se ele guarda elogiar. Que se ele a nós, por ter o temor de Deus, tanto para nós, por obedecer também a sua palavra. Para nós, por cantar a nossa cantiga final, de Ave Mejinta, da cantiga 590. De nosso seminário, cantiga 590, obedecer. Versículo 91, 3, 4, 5. Versículo, estrofa 1, 3, 4, 5. Falando para a Romana, cantiga final, falando para.
Nos bom Deus, nós te amamos, danke. Danke por tua palavra, ave me hinta, danke como papa na cada um de nosso coração, Senhor. E Senhor, leva-nos porta fiel na abo, Senhor, dentro de nós, pois na conosco da raça, durante a nossa sabedoria também, Senhor, de abo, para sempre nos procana, tem um caminho que tu é fieldade com abo durante a nossa, Senhor. Danke a Deus, de maneira para dirigir-nos a diferente lugar que nós estamos indo agora aqui, acompanhar-nos, Senhor, e leva-nos porta junto na próxima ocasião. Danke a Deus, em nome de Cristo Jesus. Amém. Non sapere, non siamo con noi, ma siamo con noi per despedirci. Going on before.